Primara, que pra gente é o melhor do mundo, né? Não só do Brasil. Então a ideia inicial seria, a cada falta que ele sofresse, os nossos clientes ganhariam um shot. Porém, na semana passada nós tivemos uma viralização de memes e etc. Então a gente aproveitou para dar um tom mais engraçado, né? Então essa é a campanha. A cada tombo, a cada falta, a cada vez que ele for ao chão, nossos clientes vão receber um shot. A nossa agenda semanal, a gente toca quase todo dia num lugarzinho diferente. Carlinhos de branco. Oi? Carlinhos de branco, coração.